E aí, tudo certo com você? Espero que sim. É um prazer imenso ter você aqui comigo no Método DM. O Método DM é o método mais eficaz, que vai te tirar do ponto A e vai te levar até o ponto B. Mas me fala só uma coisa: até quando você vai continuar tocando do jeito que você toca? Sem saber o que fazer, sem saber para onde ir, sem saber aplicar as coisas, sem saber teoria, sem saber tempo, sem saber escala, sem saber nada, sem saber criar a sua linha de baixo e sem colocar a sua essência na música. Cara, por muito tempo eu era assim. Eu era que nem você tá hoje. Não sabia fazer nada, não entendia nada, não sabia para onde ir, ficava na dependência das pessoas me ajudarem. As pessoas ficavam: Douglas, faz isso, Douglas, faz aquilo, Douglas, faz aquilo outro. Foi aí então que eu falei: cara, eu preciso estudar, eu preciso evoluir, eu preciso melhorar, eu preciso eu ter o conhecimento para ajudar outras pessoas. Foi aí então que eu fui buscar esse conhecimento. Fui estudar e estudei com os melhores professores do Brasil. Aprendi tudo que eu precisava. Aprendi, inclusive, a desenvolver métodos, desenvolver o método DM. Foi daí então, depois de ensinar muitas pessoas, de ter mais de 400 alunos, que eu falei: cara, eu preciso mostrar para a galera que é muito mais fácil chegar no resultado que eles querem. Eles só não têm as ferramentas. Exatamente, quando você não tem a ferramenta, você não chega em lugar nenhum. As pessoas estão escondendo as ferramentas de vocês, e eu vim aqui para mostrar para vocês que é muito mais simples do que você imagina. Cara, é muito mais simples para você criar, para você colocar sua música, colocar sua identidade, colocar sua personalidade naquela música. E o método DM, você vai ter tudo isso dentro dele. Ele vai te dar todas as ferramentas. Eu desenvolvi três pilares para você sair da tônica, parar de ficar tocando a mesma nota, parar de ficar tocando, parar de ser um bumbo de corda, parar de ficar sumido na música. As pessoas falam assim: cadê o baixo? Cadê o baixo? Cadê o baixo? O baixista sumiu. O baixista tá lá atrás da banda. Não, cara, a gente é aqui, ó. A gente é na frente, a gente chama a responsabilidade. Esse é o nosso papel, a gente que conduz a banda. E tudo isso você vai aprender no método DM. Você vai ter todas as ferramentas, os três pilares, detalhado, aula a aula, tudo que você precisa, tintim por tintim, mastigadinho, para fazer você pegar o método DM, começar hoje e já ter resultado em uma semana. Não é milagre, não é promessa, não é atalho, não é nada, porque não existe isso. É trabalho duro, é sentar na cadeira e ficar ali horas, horas estudando. Porém, quando você tem as ferramentas, você encurta o caminho. E é isso que o método DM faz. Quando você quer ir para algum lugar, você quer ir para algum destino, você pega o seu GPS, você coloca lá o destino que você quer ir, e o GPS vai te dar pelo menos umas três rotas. Qual que você escolhe? Você escolhe a mais rápida, claro, porque a gente sabe da correria, do tempo, daquilo e daquilo outro. Exatamente isso. O método DM, ele é mais eficaz por causa disso. Você vai ter as ferramentas, então em menos tempo você vai chegar no resultado que você quer. E não se preocupe com isso, você só precisa aplicar. Não começa a colocar um monte de barreiras antes de testar, antes de praticar, antes de colocar em prática. Eu te garanto que em 7 dias você vai ter evoluído tanto, vai ter colocado tantas coisas em práticas, que você vai falar assim: cara, como eu não sabia disso antes? Porque ninguém quer falar a verdade, ninguém quer passar a verdade para vocês, ninguém quer mostrar o que realmente é necessário, o que realmente vai fazer você evoluir. Mas eu não tenho problema nenhum com isso, por isso que eu tô passando para vocês todas as ferramentas necessárias. Mas não se preocupe, se você é aquela pessoa que não tá nem aí para sua evolução, nem aí para os seus estudos, nem aí para a banda que toca com você, nem aí para o seu ministério, enfim, esse método não é para você, tá? Agora, se você é aquele cara que quer evoluir, que quer elevar o seu patamar musical, que quer fazer coisas que só você sabe, que só você sabe que tá dentro de você essas coisas, você quer colocar para fora, você quer expressar essas coisas, cara, o método DM, ele é essencial. Vai fazer toda a diferença na sua vida, vai fazer toda a diferença nos seus estudos e vai fazer toda a diferença na sua evolução. E o melhor de tudo, você vai ter contato direto comigo. Eu vou acompanhar o seu desenvolvimento, vou acompanhar a sua evolução. Eu quero estar do seu lado no seu desenvolvimento. Qualquer dúvida você vai tirar direto comigo, eu vou te ajudar em tudo. Não se preocupa, você vai evoluir demais. Porém, só depende de você. O que você precisa fazer? Clica nesse botão que tá aqui embaixo, cai para dentro da nossa comunidade. E eu tenho certeza que você vai falar assim: cara, como eu não sabia disso antes? Não se preocupe, agora você sabe. Então, demorou, eu te espero lá na comunidade. Clica aqui nesse botão, tamo junto e só bora! É nóis!